forte dor sentir irreversível. Tempo eu não tinha, agora já me basta. A luz que esteve aqui sozinha se afasta. Instante a cada instante, fico cada vez mais invisível. Não lembrava de ser tão sensível. Chovo meu não tem um pingo de graça. Grito que se solta, porém disfarça, sem deixar qualquer evidência de ser visível. Guardo em mim muito e muito amor. Entretanto, limito-me apenas a lembranças, porque é o que me resta desta vasta flora incolor. Juro a Santo Pasolini que existem pessoas nesse mundo que não se permitem sentir coisas como estas. Gosto de culpar a tecnologia por isso, meus caros. Ela, a tecnologia, facilita demais a nossa vida. E ressalto, até demais. Pensar não é algo tão difícil. Mesmo assim, a tecnologia tenta até suprir esse mínimo esforço. Tecnologias, redes sociais... Todos têm algo a dizer, mas nada a pensar. Frases de efeito pra cá, piadas de mau gosto pra lá. O mundo sempre foi desse jeito? Será? Bem, por Sade, não me cabe dizer isso, mas me dou ao menos o esforço de apresentar uma macabraria pra vocês, que envolva tudo isso que citei. Morte, luto, redes sociais. Por que não? Bem, uma historieta pronta espera por vocês. Não se ocupem em me escutar. Apenas continuem e seguiremos. Meu namorado morreu no dia 7 de agosto de 2012. Acabei de receber outra mensagem e ela é pior que as outras. Ela sofreu um acidente. Algum idiota atravessou um sinal vermelho enquanto ela dirigia para casa do trabalho. Ela morreu em questão de minutos na cena do crime. Nós namorávamos há 5 anos quando isso aconteceu. Ela não curtia muito toda aquela ideia de casamento. Dizia que era algo clichê, que lhe dava uma sensação estranha. Alguma merda do tipo. Mas se ela curtisse, eu definitivamente teria me casado com ela com só 3 meses de namoro. Ela era corajosa. O tipo de garota que sempre fazia as escolhas mais ousadas. Sempre ficava feliz quando acampava, mas também era uma verdadeira viciada em tecnologia, e sempre tinha um cheirinho de canela. Porém, ela não era perfeita. Sempre dizia coisas do tipo, se eu morrer primeiro, não adianta ficar dizendo coisas boas sobre mim. Eu nunca gostei disso. Ou até, se você não me pagar, está me fazendo um desserviço. Eu tenho muitas falhas, isso é apenas outra parte de mim. Então, Emily, isso é pra você. A música que você dizia que gostava, e a música que realmente gostava de verdade, eram totalmente diferentes. Sua ideia de afeto era somente um abraço comum. Você tinha dedos enormes, parecia até um chimpanzé. Sei que isso é superficial, mas não me sinto bem se você não tiver uma ideia de como ela era. Ela havia morrido há cerca de 1 ano, quando me mandou a primeira mensagem. 4 de setembro de 2013. Isso foi quando tudo começou. Eu tinha deixado a conta da Emily ativa para que eu pudesse lhe enviar mensagens, postar em seu mural, rever suas fotos. Sei lá, parecia muito conclusivo e muito diferente do que ela ia querer se eu simplesmente fechasse a sua conta e deixasse somente as suas lembranças vivas. Eu compartilhava o acesso com a mãe dela, Susan. Ou seja, ela tinha login e senha. E no total, passou somente 3 minutos dentro daquela conta. Como um computador no geral. Após uma pequena confusão, achei que era ela me mandando mensagens. 16 de novembro de 2013. Susan me confirmou que ela não tinha entrado no perfil da Emily desde a semana que ela morreu. Como a Emily conhecia muita gente, eu imaginei que fosse somente algum amigo ou amiga dela, tentando mexer comigo da pior maneira possível. Porém, por volta de fevereiro de 2014, Emily começou a se marcar nas minhas fotos. Eu recebia notificações sobre as marcações, mas elas normalmente eram removidas assim que eu chegava a abrir a imagem. A primeira vez que eu realmente cheguei a ver uma, senti como se alguém tivesse me dado um soco no estômago. Ela me marcava em partes onde plausivelmente poderia estar, ou gostava de ficar, como no meu lado no sofá, por exemplo. Consegui tirar 2 prints, um de abril e um de junho, que foram os únicos que eu consegui ver. Por isso está um pouco fora da linha do tempo desse texto.
Dentro desse período, comecei a perder meu sono. Tava puto demais para dormir. Ela se marcava em fotos aleatórias ao longo das semanas. Os amigos que notaram diziam que era somente um bug estranho do Facebook. Descobri recentemente que teve amigos que notaram, mas que não me disseram porra nenhuma sobre isso. Alguns deles até me removeram da sua lista de amigos. Nesse ponto, você deve estar se perguntando, por que simplesmente não desativou aquela conta do Facebook? Olha, bem que eu queria ter feito isso. Eu realmente queria. Só que nos dias que eu não podia sair de casa, era bom ter alguém com quem conversar. Era bom visitar a página da Emily quando aquele pequeno ponto verde não estava ao lado de seu nome. Eu já era socialmente recluso quando ela estava viva. Sua morte me transformou em alguma coisa próxima a um ermitão, e o Facebook e jogos online sempre foram minhas únicas saídas no mundo real. 15 de março de 2014. Eu mandei uma mensagem ao que achava ser o hacker da Emily, e no dia 25 eu recebi uma resposta. Não demorou muito mais do que alguns meses repassando por todo o bate-papo que eu descobri que ele estava reutilizando minhas próprias palavras também. Minha resposta parece meio sem graça aqui. Eu estava intencionalmente fornecendo a ela, ou a ele, que seja, uma espécie de isca emocional para mantê-la interessada no seu joguinho de merda. Eu havia imaginado que o tipo de pessoa que faria isso seria o mesmo tipo de pessoa que sente prazer com o sofrimento dos outros. Comecei a navegar em fóruns de tecnologia, tentando achar uma maneira de encontrar esse filho da puta. Entrando em contato com o Facebook de diversas outras maneiras. Precisava mantê-los por perto se eu quisesse recolher evidências. Eu cheguei até a mudar minha senha e detalhes de segurança diversas vezes com medo que isso acontecesse. 16 de abril de 2014. Eu recebi isso. O Facebook havia me dito os locais de onde a página da Emily foram acessadas. Mas desde a sua morte, todos os lugares são onde eu pude ter acesso. Minha casa, meu trabalho, a casa de sua mãe, etc. Minha resposta não era isca. Pergunte ao Nathan era uma piada interna muito bosta para que eu explique para vocês. Mas vê-la dizendo novamente foi absurdamente incapacitante. Minha reação foi de choque total. Suas últimas mensagens começaram a me assustar, mas eu não queria admitir isso. Pelo menos não até agora. 8 de maio de 2014. Eu não tenho nem palavras para descrever isso. Congelando. Foi a primeira palavra original que ela havia dito. Isso me deu pesadelos que não vão acabar tão cedo. Eu continuo sonhando que ela tá presa dentro de um carro, ficando cinza de tanto frio. Eu fico do lado de fora da porta do carro, no calor, gritando para que ela saísse logo dali. Ela nem percebe que eu tô lá. Às vezes, as pernas dela estão do lado de fora comigo. 24 de maio de 2014. Eu não tava bêbado de verdade. Emily não era uma garota carinhosa. Sempre se envergonhava quando trocávamos dengues do tipo eu te amo, quando falávamos o que um significava para o outro. Ela ficava mais confortável com isso quando eu estava bêbado, tanto que eu já fingia estar bêbado muitas vezes. Sua resposta foi o que finalmente me convenceu a desativar sua página, pensando que eu poderia colocar um fim nisso. Pode parecer algo inofensivo, foi tirado de uma conversa antiga, onde eu tava tentando convencer a levar ela pra casa quando ela tava vindo embora da casa de uma amiga dela. Mas na colisão do acidente, o painel esmagou ela. Ela foi cortada em uma linha diagonal de seu quadril direito até logo abaixo de sua coxa esquerda. Uma de suas pernas foi encontrada debaixo do banco traseiro. 7 de agosto de 2012. Decidi voltar um pouco no tempo para mostrar para vocês as mensagens que eu tinha mandado para ela no dia que ela morreu. Normalmente ela chegava em casa lá pelas 4h30. Essa, juntamente com algumas mensagens de voz, foram as últimas vezes que falei com ela sabendo que ela estava viva. Você vai entender logo menos porque eu tô lhe mostrando isso. 1 de julho de 2014. Eu recebi essas mensagens ontem.
Decidi desativar sua página alguns dias depois dela ter mandado essa mensagem sobre andar. Até hoje ela ficou quieta, parou até mesmo de se marcar nas minhas fotos. Eu não sei mais o que fazer. Será que eu excluo seu perfil? E se for ela? Sinto como se eu fosse vomitar. Eu não sei mais o que tá acontecendo. Espera. Uma notificação. Eu tô com medo até de trocar a aba pra verificar. Eu verifiquei a notificação. Essa foi a mensagem. Essa é minha porta, esse é meu computador, esse sou eu. Eu recebi essa mensagem 3 horas atrás, mas não quis verificar até agora. Agora eu tô assustado de verdade. Quem foi que tirou essa foto?